Show Wars. Convido para compor o corpo do atleta que representa a academia TFT Pontes Claros, categoria 61 quilos, Natan. O seu corner azul, representando a Academia TFT Montes Claros, Natan Leite. Também na categoria 61 quilos, representando a Academia Balão do Team. Vem para compor o corner vermelho, o atleta Tarcísio Gomes. Força, ele é todo poderoso, Deus da força. E contra eu, o inimigo não tem força. A guerra do Senhor que a vitória dá a força. Montes Claros.
Thank you.
do Team TFT Montes Claros, categoria 61 quilos. Vitória por finalização para o atleta Natan. Persisti, não desisti de lutar. Vi muita gente sofrer.